Agora a gente vai falar sobre o Dia da Consciência Negra, né, que faz uma homenagem ao grande líder quilombola Zumbi dos Palmares, um símbolo de resistência do nosso povo negro que nos traz reflexões sobre a luta por igualdade racial. E este ano, pela primeira vez, a data foi feriada em todo o Brasil. Após 13 anos, foi instituída pela Lei 2.519. Para falar sobre um pouco sobre essas heranças, né, as lutas, as conquistas e das possibilidades de nós negros ocuparmos mais espaços e principalmente combater o racismo estrutural, a gente recebe aqui em nosso estúdio a pesquisadora e representante do Instituto da Mulher Negra do Piauí, a professora Alda Regina. Seja muito bem-vinda para falar desse assunto. Estamos na Semana da Consciência Negra. Eu já começo perguntando para a senhora o que a senhora achou desse feito, né, dessa data se tornar um feriado nacional em todo o país. Muito obrigada pela sua presença. Mais uma vez, boa tarde. A gente que agradece, né, enquanto aí a base, a importância de estar comunicando, né, com as pessoas sobre várias questões, principalmente a questão do racismo. E aí, quando a gente fala do feriado do 20 de novembro, né, que é um feriado que, para nós, ele tem um significado simbólico, mas também histórico. Algumas pessoas, algumas não, muitas pessoas questionaram, a gente recebeu muitas mensagens em WhatsApp questionando por que esse dia é o dia do negro, por que existe o dia do negro, não existe do branco. Assim, várias questões que foram feitas, né, de formas negativas. Mas esse feriado é exatamente para a gente ter a noção e a ideia de que um povo, né, escravizado que veio da África, ele teve um momento, né, de desenvolvimento nesse país, uma participação nesse país, seja no trabalho escravo e também seja no trabalho intelectual, que é o que a gente quer mostrar nesse Dia da Consciência Negra. É que a história, ela não pode ser vista apenas a partir da escravidão. É preciso saber que a história são de povos africanos que vieram até o Brasil traficados, chegaram até aqui de uma forma traficada, né? Mas são pessoas, né, que nós estamos aqui para dizer isso, intelectuais, com sua sabedoria, e construíram esse país. Então, quando você se depara com o feriado, se depara com uma data simbólica, você quer saber, mas é feriado de quê? Por quê? Para quê? E é esse processo pedagógico, educativo, que a gente tem que dizer e fazer. É feriado porque o 20 de novembro, como você falou, representa a data em que Zumbi dos Palmares foi assassinado, Zumbi foi uma liderança negra, porque os negros e negras não eram acomodados, não suportavam toda a violência da escravidão, e por isso em homenagem a Zumbi dos Palmares. É essa data representativa. Não é a data, como alguém falou numa entrevista, questionando por conta dessa data, porque é o Dia dos Negros. Não é o Dia dos Negros nem das Negras. Pois é, inclusive as pessoas pensam, feriado, vou descansar, vou viajar, vou aproveitar, mas é um momento de reflexão. E a gente viu, né, atos racistas nesse dia, muitos, infelizmente, pelas redes sociais. E o que a senhora acha, assim, por que o racismo é tão presente na sociedade, ainda mesmo com tantas campanhas, mobilizações, ações, lutas, por que ainda é tão existente? No Brasil, a gente sabe que esse racismo, ele é perpetuado, né, logicamente, porque esse processo de escravidão, ele não passou. A gente não conseguiu ter uma abolição da escravatura, né? A gente teve uma abolição com um documento, né, assinado apenas com um parágrafo, onde não deu possibilidade de igualdade para as pessoas, onde não deu oportunidade. Se um país, um Estado, ele não trabalha com oportunidade para as pessoas diversas, pessoas plurais, sejam brancas, negras, não negras, a gente vai, logicamente, indo para esse processo de desigualdade. E nesse processo de desigualdade, ainda há, na cabeça de algumas pessoas, que a gente chama dos colonizadores, né, brancos desse país, de que há uma população superior e uma inferior. Então, essa supremacia branca, ela ainda perpassa pela cabeça de muitas pessoas. Então, eliminar o racismo de vez é muito difícil por isso, porque precisaria romper com estruturas de poder. Como passou na reportagem anterior, é uma família negra. São as famílias negras que são empobrecidas. Quem está preocupado com essa família? Ou com essas diversas famílias? Porque não quer se romper essa estrutura de poder. Um poder que a gente sempre viu, a população branca, né, dominando esse país
em todas as questões, né? Em todos os segmentos e áreas. Então, para se quebrar esse poder, se a gente vai quebrando esse poder, a gente vai eliminando também esse racismo. Então, é preciso que as pessoas entendam que esse racismo, ele prejudica a sociedade no sentido que você vai visualizar mais e mais famílias negras empobrecidas. Porque a gente não quer romper com essa estrutura de poder que existe no país. O que nós fazemos enquanto movimento social é um processo de conscientização, vamos dizer assim, por isso o nome Dia da Consciência Negra, para as pessoas entenderem que essa condição de pobreza não foi escolhida por nós. E o Brasil, ele vem avançando, né, em algumas questões, mas enfrenta ainda muitos desafios. Não dá para comemorar. Não dá para comemorar, mas dá para dizer que a gente teve avanço, porque a importância da militância negra contemporânea, mas a importância também da população que foi escravizada nesse país, que fugiam para se formar o quilombo, que a todo custo, né, deixaram para a gente o legado das religiões de matriz africana. A gente tem na cultura, na inteligência, na ciência, na história, na educação, diversas pessoas que fomentaram isso e que deixaram esse legado para a gente. Então não há o que se comemorar, mas há o que se dizer sim. A gente já conseguiu uma lei para trabalhar a obrigatoriedade da história do povo negro, afro-brasileiro e africano nas escolas. A gente tem certificação de comunidade quilombola. A gente tem um trabalho muito interessante que tem sendo desenvolvido em algumas secretarias de cultura do Brasil e também de educação. Como o próprio projeto que falou também aqui, que vocês apresentaram, muito interessante, da agricultura familiar. Quem são os agricultores e essas agricultoras na maioria? Então, tem sim dados alguns passos, alguns avanços. Acontece que o Estado brasileiro, ele é endurecido, engessado, né, estruturalmente, para que a gente não tenha oportunidade. E algumas pessoas ainda se incomodam de ver as pessoas negras crescendo na vida, avançando. Ainda tem aquelas pessoas que se incomodam, né? Muito. Assim, eu como professora, né, já fui gestora, já passei por muitas questões onde as pessoas falavam, mas você é que é a gestora dessa pauta, tá? As pessoas se incomodam da gente falar e dizer, olha, nós somos essa pessoa, nós também estudamos, nós também temos capacidade de estarmos onde a gente quiser. É difícil, é bem duro, mas tem um processo que é bem legal para todas nós, enquanto população negra, é que a gente precisa estudar. A gente precisa ter formação crítica, política, educacional, acadêmica. Tem que ter essa formação. Acho que uma pessoa que foi muito falada, né, depois da sua morte, que foi o Nego Bispo, que ele não tinha toda essa questão, a formação acadêmica, mas ele tinha letramento racial, ele tinha vivência, e isso é formação política. Nós precisamos ter isso. E as redes sociais podem também nos ensinar, assim como também fazer outras coisas, mas a mídia também, a TV, aquilo que a gente vê e está ouvindo, isso alimenta a gente com formação. Então, todos esses processos educacionais precisam existir dentro da escola, de uma maneira formal, mas fora da escola, para a gente crescer e saber se defender também. É muito importante, né? O Dia da Consciência Negra já passou a data, mas a luta continua. Eu quero agradecer a senhora pela presença e convido para estar presente aqui sempre que precisar de ter espaço para falar sobre essa luta. Será sempre muito bem-vinda. Quero agradecer a sua presença. A gente agradece e a gente quer sim contar com esse espaço, porque é muito importante, sabe? É um processo, como eu falei, de educação para uma comunidade, para uma população. Eu sei que muita gente está ouvindo, está vendo nesse momento, e isso é muito importante para todas nós. Mais uma vez, muito obrigada.